saudade, os almoços de domingo com a família, o encontro com os amigos na Olegário Maciel, o antigo Barro Branco. Muita brincadeira, uma amizade muito sólida. Muito deles eu estou encontrando aqui hoje no Gente Minha e é muito gostoso recordar. São as nossas raízes e as raízes em Caratinga parece que elas são mais sólidas do que em qualquer outro lugar do mundo. É, muita coisa boa a gente lembra aqui, né? Do coreto. A gente amanhecia no coreto tocando com Ronaldinho Calazans, que é um cara que já foi e que todo mundo gostava muito, né? Então, de fugir, né, de casa para participar dessas coisas e ter, né, o violão, ir para Pedreira Itaúna. Eu também lembro muito da estação de trem, que a gente corria para ver o trem chegar, e na época do IBC, né, eu acho que as pessoas falavam assim, mas a Cristiane lembra disso? Lembro. E assim, uma participação muito grande, festiva aqui nos carnavais, de clube, né, de grupo, né, e desfiles mesmo, aniversário da cidade, a gente desfilava, participava muito disso tudo. Uma saudade daqui dos meus avós e de uma amiga que eu perdi, a Tida, que faltavam poucos, 2 meses para o casamento dela, já estava me preparando para cantar no casamento e ela morreu assim, repentinamente. Essa é uma saudade que dói até hoje. Saudade são várias, né? Eu tenho saudade dos meus avós, meu avô e minha avó, que eles moraram aqui, e eles assim eram pessoas super amorosas, e eu tenho assim uma ligação de Caratinga com ele. Caratinga e meus avós pareciam uma coisa assim muito tá dentro da minha frequência. E também saudade da época em que a gente ia ao cinema aos domingos, do footing, de andar de bicicleta, passear de bicicleta, ir para Maria Cabral, andar de bicicleta, subir a Pedra Itaúna, que é tão linda também, com os amigos. Muita coisa boa, né? Muita coisa boa. Sempre tem muita saudade daqui, mas aqui também está sempre muito marcado dentro da gente. A gente diz muito que nós saímos de Caratinga, mas que a Caratinga não sai de dentro da gente. Então, nós temos sempre a presença de alguma forma de Caratinga conosco. Como eu vivi a minha infância e minha adolescência aqui, casei também com um homem de Caratinga, meu marido também é daqui. Comecei a namorar aqui, vivi minha infância aqui, estudei até sair para fazer o vestibular. Então eu vivi uma época muito importante da vida aqui, que é o início da vida, infância, adolescência, é onde a gente começa as nossas raízes. E a raiz sempre é importante, a gente sempre se fortalece buscando, reencontrando a infância, a adolescência, os amigos, né, amigos meus, amigos dos meus pais, conhecidos, colegas. Isso tudo é muito emocionante para nós, isso tudo nos fortalece muito emocionalmente. Então, eu acho que por isso é tão importante o retorno à cidade, esse encontro. E estar aqui com os caratinguenses, mostrando uma fase que aconteceu aqui com esse grupo. Em 1968 é um ano. Caratinga internalizou o mundo em 1968. 68 é um ano que você tinha Woodstock de um lado, você tinha Revolução Cultural de outro, né? E você tinha uma ditadura do lado de cá. Então o Caratinga refletia tudo isso aqui dentro, nós éramos tudo isso, né? Então quando você tem que falar em Ziraldo, quando você fala em Aguinaldo Timóteo, tudo é fruto de 68. Um pouquinho menos, mas história em 68, né? Todos eles, né? Marilene, todo esse pessoal. Então o Caratinga foi a convergência do mundo em 68 sem falsa modéstia. E nós conseguimos, numa comunidade tão pequenininha, intelectualmente tão avançada, buscar estudo e botar aqui dentro. Também. Na verdade, você tinha aqueles que apareceram mais, né? Rui Castro, Ziraldo, Aguinaldo Timóteo e outros grandes votados, né? Mas, na verdade, aqui dentro, a cultura daqui de dentro é que possibilitou essas pessoas. A cultura daqui de dentro é que possibilitou essas pessoas. Por exemplo, para mim foi muito importante, foram muito importantes duas pessoas que praticamente ninguém lembra delas. Uma delas é o professor Giancarlo, que era um professor do Colégio Estadual de Desenho. Ele era um italiano, que pós-guerra veio para cá. E o diretor do Colégio Estadual, que era o professor Armando, que era do PSD, que era oposição
né? A arena, digamos assim, né? Quer dizer, então nesse momento foi muito importante, porque eles quase que acobertavam a gente nas nossas falcatruas ideológicas. Eles nos acobertavam, nos davam asa para nós, de forma tal que a gente ficava quase inatingível. Não que eu não tenha sido preso, como muitos de nós fomos, né? Mas o Giancarlo, o professor Giancarlo, um momento muito interessante. Um dia o professor Armando, que era o diretor do colégio, me chamou. Nós tínhamos sido presos pelo soldado Pernambuco, porque nós tínhamos um jornal. Pernambuco era um soldado que cuidava de todos nós. Prendeu porque, coitado dele, falou assim: como é que vocês fazem isso, gente? Eu não podia prender vocês. Aí quando eu chegar lá, eu vou soltar, mas vocês não voltam aqui mais não, viu? Né? Então o professor Armando um dia me chamou e falou assim: ô menino, eu era o tarolista da banda, o primeiro tarolista da banda, então ele achava que um cara que eu tinha interlocução com ele. Assim como muita gente do primeiro científico. O seu irmão falou assim: menino, procura o professor Giancarlo. Esse gente sobrou pra mim. O professor Giancarlo vai me chamar. Eu tô uma porcaria na aula de desenho e tô lascado. O que é que foi, professor Armando? Olha, ele falava de arranco, professor Armando. Pergunta a filha dele que tá aqui, ó. A Pudim. E pergunta por que ela chama Pudim. É, vôlei. O nosso técnico falava o tipo de sax que eu dava. Ele ia bem pertinho da rede, quase queimava. Aí ele, o técnico que eu dizi, ele, Guimarães, aí ele falava: já vai o sax Pudim. E a turminha do vôlei, Beatriz Machado, as meninas do Orvia, Rogéria, né? Então elas, Pudim, já vai o Pudim. Mas é do vôlei, não tem nada a ver. Outra coisa. Pessoal, mano, por que? Ô menino, procura, fala de arranco. Procura o professor Giancarlo. Eu fui lá, mansinho, procurar o professor Giancarlo. Professor Giancarlo. Ele falou assim: professor, assim, ó. Você tá me pegando na câmera aí? Ele falou assim, ó. Vem cá. Aí eu fui atrás dele. Cheguei lá e tinha formatado um novo jornal, porque o nosso jornal tinha sido banido. Ele formatou um outro jornal com o nome que ele escolheu, chamado Caleidoscópio. Caleidoscópio. Inclusive o formato era no formato estêncil. Hoje a universidade você não sabe nem sabe o que é estêncil, né? E o meu coadjuvante era, eu sou o José Antônio, era o Antônio José que está ali, que você devia chamá-lo. O Antônio José Madeira. Os redatores eram Antônio José e José Antônio. E o diretor-geral era Ronaldão, Ronaldo Cândido Rocha. Ronaldão, porque pequenininho assim. Então o Giancarlo falou comigo assim: ó, tá aqui pra vocês um jornal chamado Caleidoscópio, eu bolei tudo. Tinha uma figura assim do diamante, uma coisa assim, uma pedra, né, facetada. E falou assim: ó, vocês vão fazer, tá aqui um formato do extenso, vocês podem continuar o jornal direitinho. Você nunca conversou comigo e o professor Armando não botou a chave da sala do extenso na janela. Então, quer dizer, nós pegamos de noite, vamos lá, a chave tá na janela, entramos, fizemos a noite, rodamos a noite inteira, botamos a chave na janela de novo, no dia seguinte circulou o caleidoscópio. Quer dizer, 68 é um ano que só podia fazer essas coisas mesmo, né? Não é possível você fazer isso hoje mais. E nem quanto a isso, o professor Armando, nem o professor Giancarlo e o professor Armando não estão aqui para testemunhar o que eles foram importantes para a gente, né? Do jeito deles. Minha juventude aqui foi uma infância maravilhosa, né? A nossa turma mesmo, do Recreio, essa turma que está aí. A gente era alegre, solta, era encantado, por isso a gente está aqui hoje, né? Mas carnaval aqui, saindo da porta do seu Benito Porcaro, Dona Elaine, as meninas que eu tenho amizade até hoje. Era aquele momento maravilhoso, né? Que nem hoje a gente solta, alegre. Então, um carnaval aqui, muito bom, né? E além disso, as pessoas também, né? Aqui é família, a gente tá em casa, né? So how could I...